Você sabia que as araras são verdadeiras maravilhas da natureza? Elas podem viver até 80 anos, o que significa que se você tiver uma, ela pode ser sua companheira por toda a vida. E não para por aí. Essas aves incríveis têm a capacidade de imitar vozes e sons. Algumas até aprendem pequenas frases, como os papagaios. E o bico delas? Um dos mais fortes do mundo. Elas conseguem quebrar nozes duríssimas com uma facilidade impressionante. As araras não são apenas aves coloridas. Elas são inteligentes e cheias de personalidade. Qual dessas curiosidades você achou mais fascinante? Se gostou dessas curiosidades, curta e comente para ajudar o canal. Obrigado e até o próximo vídeo, pessoal!